Oi pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou fazer um tour atualizado aqui pela minha estante. Para quem não sabe, eu faço coleção de bruxas e produtos esotéricos. Então eu vou mostrar como que tá a minha coleção. Já faz um tempinho que eu não gravo aqui pro canal. Então, ela tá aqui, ó. Eu mudei de lugar ela de novo aqui no meu quarto. Eu tô sempre mudando as coisas de lugar. E agora eu vou mostrar onde que ela tá bom? E é isso, então vem comigo e bora conferir o vídeo. Bom, pessoal, começando aqui pela prateleira de cima. Desculpe os cachorros latindo, gente. São os cachorros do vizinho. Eles não param um minuto de latir. Bom, aí aqui eu coloco esses dois caldeirões aqui. Eles são de plástico, ó. Eu comprei na loja Companhia dos Doces, aqui da minha cidade. Eu achei eles lindos, gente. Comprei na época de Halloween. E eu resolvi colocar os incensos aqui dentro. Então aqui tem alguns. Tá? Eu não vou gravar a atualização dos meus incensos, porque eu mal tenho comprado, são os mesmos, tá? Ó, eu vou gravar um vídeo de ASMR dos incensos, gente. Então, confiram aí, é de sábado e domingo eu gravo vídeo de ASMR, tá? Bom, aí aqui tem o outro caldeirão com mais incensos também, tá? Aí aqui no meio eu coloco essa caveira, que também eu comprei na Companhia dos Doces, na época de Halloween. Eu achei linda. Eu sei que a maioria não gosta, gente, mas é só um enfeite, tá? E aqui eu coloquei algumas pedrinhas brilhosas. Então ela é a minha preferida. Eu adoro caveira. Então ela fica aqui. Aí vindo aqui pra trás, eu tenho essa latinha aqui que eu coloco vela. Aqui tem uma mandala. E aqui tem outra latinha. Acho que é da Monster High. Não sei. Ali tá vazio. Bom, aqui tem uma bruxinha que eu ganhei da avó do meu filho. Ó. Ela dá risada. Agora não vou apertar, gente. Aqui tem uma estrelinha de EVA com glitter. Aí aqui eu tenho essa outra bruxinha aqui, que ela acendia a luzinha, só que estragou. Aqui desse lado eu tenho esse filtro dos sonhos. Eu coloco aqui. Era pra colocar do lado da cama, mas eu tirei, então resolvi colocar aqui. Bom, daí na primeira prateleira, eu arrumo ela assim, ó. Aqui eu tenho uma mandala. Todas essas eu fiz, tá? Copiando da internet. Aqui eu tenho uma latinha, acho que tem carregador antigo de celular, algum fio. Essas latinhas aqui vem biscoito. Eu acho ela muito linda, ó. Ela é estilo vintage, né? Muito linda. Eu tenho essa bruxinha aqui, que eu comprei numa feira de artesanato aqui da minha cidade. E ela veio com lápis, só que daí eu tirei o lápis e botei a bruxinha aqui. Bom, continuando aqui, eu tenho esse castiçal, esse porta-velas, só que eu não acendo vela aqui. Aí eu tenho um bottom do Marilyn Manson. Desse lado eu tenho outra bruxinha. Essa daqui, ela é de gesso, ela é bem pesada e é um porta-incenso também, um incensário. Eu acho ela linda, ela tem uma lua. Aqui tem o trio de bruxinhas da cachaça. Elas são com uma garrafinha de vinho ou cachaça, não sei, em um copinho. Eu adoro elas. Aqui tem um enfeitezinho da Holanda. Acho muito lindinho. Aqui eu tenho esse nomezinho escrito, esse gatinho, que era do meu falecido tio. E tenho esse Anne aqui, que é meu apelido. Meu pai que fez esse Anne aqui com arame. Aqui eu tenho outra bruxinha com pedrinha, só que ela quebrou. E
nesse potinho aqui, com coração, de coração. Aí eu tenho um monte de pedrinha, tá? Pedrinha da lua, quartzo rosa, tenho jaspe vermelha, tenho olho de tigre, tenho ametista, tenho várias pedrinhas aqui, tá? Aqui eu tenho uma conchinha. E eu costumo colocar esses guardanapos aqui, guardanapos pretos, porque fica um charme aqui na estante. Gente, desculpa essa iluminação escurecer toda hora, tá? É que tá chovendo, tá bem nublado lá fora. Eu tô gravando com a luz do dia aqui na minha janela, ó. Então, desculpem alguma coisa aí. Bom, na segunda prateleira, daí eu tenho mais uma mandala. E outra mandala de CD. Aí eu deixo aqui. Bom, aqui eu tenho essa bruxinha de chaveiro, muito linda. Eu comprei numa loja de uma loja esotérica que tinha aqui da minha cidade. Ela fechou, infelizmente. Aí eu tenho essa bruxinha que eu comprei numa feira de artesanato em Porto Alegre, no centro de Porto Alegre, no Na frente do mercado público. Aí eu achei ela super barata, paguei R$ 35. Ela é bem grande, ela é linda, linda. Ó, tem a vassourinha, tem o cintinho aqui de pedrinhas, ó, uma correntinha, tem um colar de fada. Olha que lindo, gente, muito linda. Ó, ela tem um chapéuzinho. E eu paguei super barato nela. Aí aqui desse lado tem a minha outra bruxa grande. Se eu me lembrar o preço, eu vou deixar aqui, gente. Essa daqui eu paguei, se eu não me engano, eu paguei R$ 37, não me lembro. Essas aqui foram R$ 13,50 cada uma. E duas eu ganhei de presente daquelas ali. E essa daqui eu comprei numa loja aqui da minha cidade também. Ela vende produtos esotéricos também, só que outra loja, essa não tem tanta bruxa. E essa daqui é linda também, gente, ó. O vestidinho dela, cabelinho branco, unhas pintadas, a vassourinha. E essa daqui eu paguei R$ 80. Muito linda. Essa daqui é um chaveiro de bruxa, ó. Só que eu deixo aqui. Ó, essa daqui eu não me lembro quanto eu paguei, acho que foi R$ 7,50 na época. Aqui tem um caldeirão, outro caldeirão pequenininho, que eu comprei na Companhia dos Doces, e ele é cheio de velas e os livrinhos das bruxas, tá? Então eu deixo aqui com a bruxinha aqui, ó. Bom, aqui no meio, daí eu tenho a minha bruxinha favorita, que é a Zuleika. O nome dela já é esse, gente. Não foi eu que botei, tá? Já veio assim. E ela tem esse pentagrama aqui, ó, que eu coloquei. Já faz anos que eu tenho ela, muitos anos. Tem a bruxinha, a vassourinha, cabelinho preto. E o narizinho dela quebrou. Quando eu vim me mudar aqui pra essa casa, ela quebrou. E o vestidinho dela é muito lindo. Ó. Aí aqui desse lado tem a bruxinha do meu signo. Touro. Aqui tá a moedinha dela. E ela é verdinha, tem os cabelinhos cacheados. Essa daqui eu não tô lembrada quanto que eu paguei. Acho que foi 15 ou 17, se eu não me engano. Aí aqui tem outra bruxinha, um incensário, a bruxinha do amor. Essa daqui é a bruxinha da proteção. E essa daqui é outra bruxinha, é a menorzinha que eu tenho. Olha que lindos detalhes. Muito linda. E lá atrás tem duas pedrinhas. Então aqui essa parte fica assim, gente. Bom, aí descendo, vou me abaixar aqui. Aí descendo na terceira prateleira, tem mais uma mandala lá. Lá atrás tem a bruxinha do Halloween. Ela vem com uma abóbora, depois eu mostro pra vocês. Ó, dela tem vassourinha, tem esse vestidinho de teia de aranha. E ela acende a luz também.
os olhos e ela cantava. Aí aqui tem mais uma bruxinha de gesso. Aí vindo pra cá eu tenho essa daqui que é um incensário. E aquela ali do sapinho. Também ela é de gesso, ó. Não me lembro quanto que eu paguei. Lá atrás eu tenho um aromatizador. Ele é afrodisíaco de jasmim. Muito cheiroso. Bom, daí aqui, gente. Essas três bruxinhas aqui eu ganhei do meu namorado. Essa daqui é a Marion. Ó. Ela é pesada, é de gesso também. E ela é bem grande. O nariz bem grande. Eu acho muito linda. Aí aqui tá o livrinho dela. A Bruxa da Pedra Mágica e o Livro das Adivinhações. Ela vem com o livrinho. Tá aqui atrás dela no bolsinho. Só que eu não vou mostrar o livrinho, gente. E aqui tem mais outras duas bruxinhas de biscuit, tá? Eu achei linda. Então ele comprou as duas aqui pra me dar na loja aqui da minha cidade. Muito linda, ó. Os detalhes, a vassourinha. E também veio essa pedrinha aqui. É uma ametista, se eu não me engano. É, eu acho que é. Então, aqui na terceira prateleira fica assim. Aí, aqui embaixo, na quarta prateleira, eu tenho mais uma latinha, ó. Uma latinha vintage. Aqui eu não sei o que que tem, deixa eu ver. Ah, aqui tem carregador, gente. Na outra eu não sei o que que tem. Não me lembro. Aqui tem mais uma bruxinha. Ela veio com uma mola atrás. Ela também dava risada, só que gastou a pilha. Daí ela é azulzinha. Aqui tem uma mandala do Buda. Aqui tem mais uma bruxinha. E com uma abóbora. Ela vem com caldeirão. E outra abóbora aqui também. Essa abóbora é dessa bruxinha aqui, gente, ó. Vou deixar aqui. Então, essa daqui, eu não me lembro quanto eu paguei, acho que foi R$ 15 também. Aí aqui tem o meu Buda. Eu comprei no Mercado Livre. E veio com esses dois porta-velas. Eu paguei R$ 65, se não me engano, nesse trio aqui. E eu adoro ele. Ele é cheio de detalhes. Também errado, né? Normal. É, tenho essa pedrinha aqui, que tem alguns símbolos da Wicca, tá? Aí aqui eu tenho esse aromatizador, só que ele tá quase acabando, da Boticário. Ali eu tenho uma sapatilha que eu ganhei de uma ex-colega minha, faz muito tempo. Aqui eu tenho algumas conchinhas. Então aqui fica assim. Bom, descendo aqui na última prateleira, eu tenho alguns enfeitezinhos de caveira. Esse daqui acendia, essa daqui eu comprei na loja esotérica também, ela é bem pesada. Aí eu tenho esse daqui que é um lampião, uma lamparina de caveira, só que não tá funcionando. Ali atrás eu tenho a lembrancinha do primeiro aninho do meu filho. Aqui tem a foto do meu filho, quando ele tinha, se eu não me engano, 6 meses. Não, aqui ele tinha 4 meses. 4 meses aqui. Aí aqui tem um castiçal, um porta-velas, aliás. E ali mais uma caveirinha de plástico. E aqui eu tenho esse enfeitezinho que eu ganhei de Natal, se não me engano. Não, eu ganhei de Natal ele mais duas bruxinhas, aquelas que vocês viram antes do trio. Então ele é um aromatizador, só que eu nunca coloquei nada ali dentro. E aqui é isso, gente. Na última prateleira. Bom, gente, vindo pra cá, pra outro espaço aqui do quarto, eu tenho essa abóbora, que também remete a coisas esotéricas, né? Que eu adoro. Tenho também essa bruxinha aqui. Ó, é uma vassourinha com uma bruxinha ali, um fantasminha e um morceguinho, eu acho muito linda.
Bom, e aqui na minha escrivaninha eu tenho mais uma caveira. Essa caveirinha aqui, ó, que eu acho ela linda, então eu deixo aqui. Bom, gente, eu coloquei ela aqui do lado da minha porta, aqui da porta da sacada, tá? Ó, dela ficou aqui. Porque eu quis fazer o meu cantinho aqui do trabalho, meu cantinho, meu escritório, né? Meu home office. Então, ela remete uma parede, né? Parece uma parede aqui. Então, aqui eu deixo a minha escrivaninha, tá? E atrás dela fica assim, ó. Eu achei o melhor lugar para colocar ela, gente. Então, aqui fica um lugar perfeito para eu trabalhar. É aqui que eu edito meus vídeos, tá? É aqui que eu pego inspirações para gravar. Eu vou gravar um tour atualizado da minha escrivaninha. Eu quero redecorar ela todinha, mas por enquanto fica assim mesmo, né? E assim que eu fazer essa modificação, eu venho aqui e gravo tudo para vocês, tá? Então aqui fica a CPU, ó, em cima dessa mesinha aqui, meu lixinho, meu caderno aqui com ideias de gravações, a minha cadeira, lá tem um nicho para eu colocar o meu pé. Às vezes eu coloco o pé no naquele puff, porque para quem não sabe, eu tenho da varicosa, eu tenho que sempre colocar o meu pé para cima de algum móvel, né, de alguma coisa um pouco mais alta, então eu boto naquele puff ali. Senão a dor fica insuportável. Bom, aqui eu tenho um quadrinho escrito Home Sweet Home. Aqui eu tenho mais um trio de mandalas. Ó, aqui tem fotinho do meu filho, quando ele tinha 10 meses. E aqui 1 ano e 2 meses. Aqui tem um chaveirinho. Aqui tem uma pedrinha. Já vou gravar um pouco aqui da escrivaninha. E aqui minha estante. Espero que vocês gostem. E lá o meu espelho. Oi! Então é isso, pessoal. Esse foi o tour pela minha estante. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like. Não esquece de comentar. E se inscreva aqui no canal também para não perder nenhuma novidade, tá? E me siga lá no Instagram, é @vivianesilvamix. Eu tô sempre postando fotinhos por lá, as novidades que rolam aqui no na minha casa. Eu sigo todo mundo também de volta, tá? E é isso, gente. Tchau, até o próximo vídeo.